шоу «Кабаре Яр». O que eu quero é sambar. Este samba que é misto de maracatu, que é samba de preto velho, samba de preto tu. Mais que nada, um samba como esse tá legal. Você não vai querer que eu chegue no final. Você não vai querer que eu chegue no final.